tarde a todos. Bem-vindos ao Lagoon Beach Club. Mais uma inovação do Parque Aquático Wet'n Wild. Não há alegria maior do que compartilhar música. Conhecem o nosso trabalho e são nossos amigos e parceiros. Porque nós assim é que construímos o nosso futuro e o futuro dos nossos filhos. Nada se faz sozinho e tudo que a gente faz com esforço e é reconhecido por aqueles que compartilham conosco dessa emoção é muito gratificante. Então eu quero agradecer a todos vocês, todos e todas as crianças, todos os amigos que vieram nos prestigiar hoje. E também dizer o seguinte, nós fazemos 21 anos de Wet'n Wild. É um parque que durante todo esse período se caracterizou sempre pela inovação, pela criatividade e pelo ineditismo nas coisas que faz. E esse Beach Club, que daqui a pouco eu vou falar de outra coisa, é um exemplo do que nós produzimos e do que nós fazemos no Wet'n Wild. O conceito do Beach Club é muito simples. É uma área um pouco mais exclusiva, como vocês podem ver, integrada na natureza. Nós temos aqui a felicidade de termos essa mata verde, este lago, e mais alguns equipamentos e infraestrutura, como esta piscina, o bar molhado, os vestiários. Então nós achávamos que era o local ideal para que a gente pudesse ter um conceito que hoje é muito bem sucedido no mundo e que o interior do estado de São Paulo ainda não tinha. Então, prefeito Marcão de Itupeva, o senhor está aqui hoje inaugurando o mais moderno Beach Club do Brasil, na sua cidade de Itupeva. Parabéns. O Beach Club ele é integrado ao parque, então todas as pessoas que estão no Beach Club, não só hoje, mas em qualquer atividade, ele tem acesso ilimitado ao parque. E também o pessoal do parque que eventualmente queira participar do Beach Club, eles podem fazer um upgrade e participar das atividades aqui também. De uma forma mais relaxada, mais exclusiva, mais tranquila, fora daquele agito do parque, mas que as crianças e os jovens podem também passar mais tempo lá, e aqueles da minha idade ou até mais jovens também podem ficar por aqui curtindo um dia gostoso. Então, em homenagem a todos os que nos apoiam nesses 21 anos de atividade do Wet'n Wild, eu pediria que você chamasse, por favor, 21 pessoas que nós gostaríamos de chamar todos, mas só para uma representatividade, são 21 pessoas que sempre nos apoiaram, estão aqui, uma boa parte delas, e que estão dentro do nosso coração. Então nós gostaríamos de chamá-los para perfilar aqui ao meu lado. Dez, nove,